Esse é o Notícia na Manhã aqui na CBN Diário, 20 minutos para as 11 horas. Vamos conversar agora com o presidente da OAB em Santa Catarina, o advogado Tulo Cavalazzi Filho. Eu quero começar justamente pelo seguinte. Presidente, nós tivemos ontem uma manifestação belíssima na cidade, 26 mil pessoas que ocuparam as ruas, 99% delas de forma absolutamente ordeira, pacífica, passando a mensagem de protesto. Até a ocupação, a primeira ocupação da ponte, a sociedade aplaudiu, foi legítima, ordeira, foi rápida, mas depois, presidente, depois, cerca de 300 pessoas ficaram obstruindo a ponte. E a ponte ficou fechada por 5 horas, por 5 horas. Queria saber do senhor o seguinte, aqueles que bloquearam a ponte por 5 horas, aquela minoria das 300 pessoas, praticaram um crime ou não? Bom dia. Bom dia, Renato. Bom dia aos ouvintes. Eu acompanhei toda a movimentação, inclusive acompanhei também depois, já na tarde da noite pela TVCom, com a tua narração. Então eu tinha não só acompanhamento da situação dos colegas que estavam lá, como também das imagens. Evidentemente que houve excesso nessa manifestação e que houve excesso por parte dessa minoria. Renato, é muito importante a gente analisar duas questões aqui. Primeiro, uma belíssima manifestação. Nós tivemos, inclusive, o apoio da OAB para que ela ocorresse dentro das garantias constitucionais, o direito de associação, o direito de liberdade de expressão. E esse é um momento histórico. De novo, a OAB está ao lado, garantindo essas manifestações. Porém, você lembra muito bem que no período da manhã de ontem eu ainda conversei contigo a respeito do tema, e tu fosse muito perspicaz a perguntar exatamente sobre a questão das pontes. E, por um motivo óbvio, nós temos uma particularidade geográfica aqui na nossa cidade. Nós temos nas pontes a única entrada e saída da nossa cidade. O único acesso, muitas vezes, para hospitais especializados, o único acesso para que os trabalhadores possam ir ou voltar para sua casa. E nesse caso específico, a gente também se manifestou, eu tomei o cuidado de dizer que qualquer excesso dessa manifestação em relação às pontes, ela poderia se transformar, como de fato se transformou, numa agressão à coletividade e ao direito de viver. Então veja que situação. Nós tivemos uma situação invertida. Até aquele momento, o próprio magistrado da cidade concedeu aos manifestantes o direito de associação. Deu a eles a liberdade de se associar e de se manifestar. E a partir do momento que excedeu esse período e que milhares de pessoas ficaram trancadas, nós tivemos ali, por uma minoria, um ato de excesso, sim. Não se crime, tá? Porque tem que haver uma tipificação específica, mas houve, sim, ali uma motivação até para que a polícia pudesse intervir, como de fato fez a intervenção. Eu estou dando a minha opinião aqui, com toda a transparência. Eu acredito, ontem, não sei se o senhor concorda, né? O trabalho da Polícia Militar foi excepcional, foi exemplar. Até mesmo na retirada desses manifestantes. Embora, na minha opinião, um pouco tardia essa retirada. Mas eu gostaria de saber a opinião do senhor. Renato, eu também fiquei assim, tanto quanto agoniado em relação a isso, para saber em que momento a polícia teria que ser mais enérgica ou não. Porque a utilização de força, necessariamente, não significa a utilização de violência, né? Você tem que, naquele momento, garantir a segurança de todos. Imagine você se aquele primeiro grupo de motoboys e trabalhadores que estavam ali resolve, por inércia da polícia, tomar para si o direito de atravessar, porque eles também tinham o direito de fazer a travessia da ponte. Né? Nós teríamos ali uma zona de conflito. Então a polícia realmente levou na ponta dos dedos, ela está de parabéns, mas evidentemente que essa situação demanda uma discussão maior. Houve um fato interessante naquele momento ali, Renato, pela transmissão da imprensa, que você ouviu, inclusive, uma ouvinte que estava dentro do carro com uma pessoa adoentada, precisava passar, e ela então contrapôs a opinião, uma outra opinião que havia sido dada anteriormente, pelo professor Sandro Cell, que disse o seguinte: olha, é preciso, e isso é bom que fique claro, é preciso sim que seja desobstruída a ponte, mas não com violência. E aí já nessa contraposição de direitos, o que se via naquele momento é que as pessoas queriam mais é que a polícia, a todo custo, né, ou seja, sem medir esforço, pudesse fazer a retirada, o que geraria, sem dúvida alguma, essa violência, não pelo fato de estar ocorrendo de maneira gratuita, mas pela necessidade do uso da força. Então, realmente, excedeu muito o tempo, mas por um caso específico de negociação, como ocorre num sequestro, muitas vezes, de 10, 12 horas,
para que se tenha um desfecho com segurança. E nesse caso específico, que não houve, que não houvesse uma mancha na manifestação, ou que não se criasse um fato depois para que a polícia foi bem até o final, mas depois não conseguiu garantir. Foi uma situação realmente sui generis, uma situação que infelizmente ocorreu, mas eu queria aproveitar a oportunidade, Renato, até trazer aqui o debate sobre essa questão das pontes. Florianópolis precisa do acesso da ponte. Nós temos praças públicas, nós temos vias públicas, nós temos locais históricos como o Largo da Catedral, como a Praça Tancredo Neves, e todo tipo de manifestação vai ser ouvido em qualquer outro lugar. O fechamento da via, por um pequeno momento, que linda aquela imagem da ponte tomada. Que maravilhosa aquela foto hoje nas capas dos jornais com a ponte toda tomada. Mas ela tem que ser momentânea. Tem que ser dado o recado, e dado o recado, a cidade precisa voltar ao normal e as pessoas precisam ter essa liberdade de ir e vir. O movimento tomou, assim, por conta dessa minoria, é bom que se diga, né? Por conta dessa minoria, um risco muito grande de vir a perder sua legitimidade. Então, veja, um ato histórico, um momento em que todos estão participando e fazendo a cobrança no momento e forma que deve ser feita, de forma pacífica, e no seu final, por um excesso, acaba perdendo o brilhantismo. Presidente da OAB de Santa Catarina, Tulo Cavalazzi Filho, muito obrigado pela sua atenção aqui conosco. Bom dia. Bom dia, muito obrigado também. Bom dia. E aqui cabe o elogio, né, para a OAB, né? Impressionante como a OAB, agora na gestão do Tulo Cavalazzi Filho, e é preciso fazer esse comentário, é impressionante como a OAB nessa nova gestão está mais próxima da sociedade, está mais próxima dos acontecimentos, dos fatos, né? Está mais aberta à sociedade, está acompanhando os fatos importantes. Antes a OAB estava afastada do debate da cidade e dos fatos importantes da cidade, a questão do Estado, né? A questão dos presídios, a questão da violência, a questão da corrupção. A OAB volta a estar mais próxima da sociedade, é um fato que precisa ser considerado aqui. Parabéns. 13 minutos para as 11 horas. Este é o Notícia na Manhã.